In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Dominus vos obiscum. Et tu spiritu tuo. Caros peregrinos, sede bem-vindos. Esta noite celebramos as três aparições do anjo no ano de 1916. Por esse motivo, hoje, a nossa vigília é itinerante. Vamos em oração ao local das aparições do anjo, a Loca do Cabeço, no Monte dos Valinhos, e o Poço do Arneiro, em Aljustrelo. O percurso é cerca de 4 quilómetros. Esta noite estão connosco a celebrar quatro grupos do Brasil, um da Itália e um da Polónia, a quem saudamos. Brothers and sisters, beloved pilgrims, tonight we celebrate the three 1916 apparitions of the angel to the little shepherds of Fatima. That is why our vigil tonight will be on the go. We are going, praying all along, to the site of the third apparition of the angel at Loca do Cabeço, in the hill of Valinhos. The itinerary comprises 4 kilometers approximately, 3 miles. Cari pellegrini, in questa notte celebriamo le tre apparizioni dell'angelo ai pastorelli di Fatima nel 1916. Per questo motivo la nostra veglia oggi sarà itinerante. Pregando, andiamo al luogo della terza apparizione dell'angelo alla Loca do Cabeço, sulla collina di Valinhos. Il percorso è di circa 4 chilometri. Drodzy pielgrzymi, dziś wieczorem wspominamy trzy objawienia anioła pastuszkom fatimskim w 1916 roku. Jest to wydarzenie leżące u podstaw tematu przewodniego. Podczas tej uroczystości, modląc się, przejdziemy do miejsca trzeciego objawienia anioła, do Loca do Cabeço na wzgórzu Valinhos. Trasa ta liczy około 4 kilometrów. Oremos. Deus omnipotente, que concedeis sempre a vossa misericórdia aos que vos amam e em nenhum lugar estáis longe dos que vos procuram, assisti-nos nesta vigília de oração e dirigi os nossos caminhos segundo a vossa vontade, para que, iluminados com a luz da vossa graça e protegidos pelos vossos santos anjos, sigamos firmemente o caminho da salvação. Por Cristo nosso Senhor. Então agora convidava todos os peregrinos a integrarmos esta nossa procissão, este nosso caminho. Caminhemos em paz.